Ei, acorda aí, vagabundo. Cadê a grana do meu trabalho? Só isso, seu ladrãozinho de merda! Vagabundo, tu tá me roubando! É que o outro não foi boa. O quê? Aí você quer responder pra mim, seu pivete? Vai vender meus doces que eu não aguento mais sustentar malandro, seu vagabundo, cachorro! Miúdo, dá um sacalão aí, rapaz. Poxa, Vi, não consigo. Pô, é muito fácil. Uma vez eu tava na praia, deu um sacolão tão perfeito que a pipa desceu até a água, catou uma piaba e ainda trouxe ela pra mim. Não é mole não, hein? É sério. Fala aí, galera. E aí? Tô afim de um doce? Hoje é por conta. De graça, eu não quero a pedrada. Aí. Ai, Mariola. E então, como é que você vai se livrar da fuleira da tua mãe? Você tem que dar grana a ela? Grilo, com ela eu me entendo. Por que tu não dá logo um jeito na tua mãe? Ela vai ter o dela, se Deus quiser. Falou, galera. Falou. Brincadeira. Como é que o Moca dá doce pra todo mundo e leva a grana pra casa? Se tu crescer, tu vai entender. Não é mole não, hein? Merda! Porra! Tapa na fissura! Cadê o fumo? Não tenho fumo, só crack. De novo, rapaz! Nunca vi traficante sem fumo! Se bem que já me acostumei mesmo, me veio umas pedras de felicidade. Pega isso. Ei, peraí, tá faltando grana. Tá achando que tua mãe é de graça, é? Calma. Isso resolve? É, agora estamos certo. Até domingo. Sábado, vem no sábado. Cadê a grana? Pega. Foi lá.
Foi tranquilo. Mas aquela vagabunda que você disse que eu só posso vender crack, porra. Ela tá querendo dar o cano de qualquer jeito. Não é melhor a gente apagar ela? Não, não. Deixa ela mesmo no esquema. Afinal é crack. Nunca falha.